aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Pedro do canal Buzelli. Hoje, né, a gente tá trazendo um vídeo básico pra vocês, né? Vocês podem ver que a qualidade caiu bastante aqui do canal. No momento a gente tá sem o nosso equipamento de trabalho principal, né? Inclusive quem quiser ajudar a gente a comprar um equipamento de trabalho novo, né, você tá deixando aí a chave em Pix, né, pra gente comprar um aparelho celular novo para poder gravar aqui pra vocês. Eu queria apresentar para você aqui o painel desse carro Euro 5, né, da geração nova aqui da São Francisco, né, o sistema dele. Tem o Luminator aqui e o ar-condicionado, né. Daqui a pouco eu vou ligar o carro aqui para vocês verem como é a função de instrumento dele e a motorização em locomoção, beleza? Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, deixe seu like aí, compartilha o vídeo. Tem muito conteúdo para vocês aqui no nosso canal, beleza? Conterrâneo. Vamos. Mais uma vez aqui, conterrâneo. Conterrâneo aqui, São Francisco. A melhor empresa de Maceió, São Francisco. Aí, o painel da mesa. Vamos rumo ao Benedito Bento. Benedito Bento.